Muito boa tarde, público esportivo gaúcho! Bem-vindos ao estádio da PUC, casa do 11º Gaúcho Ball. De um lado, um bando de cachorros famintos, que venceram todos os seus adversários. Ninguém acreditava neles no início da competição, mas agora que chegaram até aqui, só querem saber de levar essa taça pra casa. Eles são o Venâncio Aires Bulldogs. O desafio não vai ser nada fácil. Eles são um dos melhores times do Brasil. Estão defendendo a maior dinastia da história do Rio Grande do Sul. Um verdadeiro exército que está preparado para vencer qualquer adversário. E eles são o São...
Falta pouco para o confronto. Torcedor, apoie, grite, vibre pelo seu time. O seu apoio é fundamental. Em seguida, as duas equipes vão finalizar o seu processo de aquecimento para ingressar no campo de jogo na grande final do Campeonato Gaúcho de Futebol Americano. Sejam todos bem-vindos. Eu sou o Matheus Cabezudo e aqui do meu lado tem o meu grande amigo, entende muito de futebol americano, jogador, que vai acompanhar a gente nessa transmissão e vai comentar um pouquinho com a gente sobre essa grande final. Lucas Soust, seu abraço, muito bem-vindo e qual é a tua expectativa para esse jogo, meu amigo? Muito boa tarde, senhoras e senhores. Depois dessa introdução que o Matheus fez, estou até sem palavras. Eu espero também que a torcida esteja tão animada quanto eu estou para esse grande confronto. Espero realmente ver um grande jogo, duas equipes muito bem preparadas. Como o Matheus citou, a equipe do Bulldogs, uma equipe surpreendente e uma defesa furiosa, uma defesa que não cedeu pontos ainda no campeonato, enfrentando um grande ataque do Santa Maria Soldiers, enfrentando uma defesa do Soldiers incrível também, como sempre foi, todos os anos. Eu espero um confronto, assim, formidável. Estou completamente animado, sem palavras agora. Passa a bola para o Matheus novamente. Vamos lá, vamos lá. Hoje vai ser um jogo bom, a final do Campeonato Gaúcho. É uma equipe realmente surpreendente aqui, como a do Bulldogs, chegando na final dessa competição. O Bulldogs que vai ingressar primeiro no campo. A gente vai acompanhar daqui a pouco o processo de entrada das duas equipes. O Soldiers finaliza o seu processo de aquecimento. Um jogo muito quente está por vir. Então, logo mais, voltaremos aí com a introdução das equipes e esse grande confronto. Fiquem com a gente.
Tá, não, pode não, deixa eu começar a falar. Senhoras e senhores, por favor, recebam o seu Venâncio Aires Buda! Senhoras e senhores, por favor, recebam o seu Santa Maria Soldier! Vamos conhecer agora os destaques do Santa Maria Soldiers. Place kicker número 8, Fabrício Santana. Free safety número 24, Fabrício Ziegler.
Strong Safety. Número 31. Maurício Faé. E por favor, recebam o seu quarterback, número 15, Douglas Rodrigues. Santa Maria Soldiers, sejam bem-vindos à final do Campeonato Gaúcho de Futebol Americano. Convidamos a todos e a todas para que fiquem de pé em posição de respeito para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Pedimos a todos que permaneçam em posição de respeito para a execução do Hino Sul Rio-Grandense. Muito obrigado, senhoras e senhores. Começam agora os procedimentos
para o início da partida. Neste campeonato gaúcho de futebol americano, que trouxe várias surpresas, várias equipes realmente surpreendendo. Vamos acompanhar agora o processo de sorteio da primeira posse de bola. Tá chegando a hora, Sosti. Tá chegando a hora, pessoal, tá chegando a hora. Espero que tenha um jogo, espero que o tempo também colabore para esse grande espetáculo que nós vamos ter nessa tarde de hoje aqui em Porto Alegre. O árbitro principal aqui, Vinícius Bez, vai executar agora o sorteio. Deu a FGFA. Soldiers ganhou o sorteio. Qual escolha? Soldiers adia a escolha para o segundo tempo. Bulldogs recebe a bola. Que lado vocês querem defender? Soldiers chuta da direita à esquerda das cabines. Bom jogo, pessoal. Então, feito o sorteio, Santa Maria Soldiers vence o sorteio e escolhe adiar a sua escolha para receber a posse de bola no segundo tempo, Lucas. É uma decisão até muito questionada no futebol americano. As pessoas, o pessoal realmente prefere receber a bola no segundo tempo, já tem uma tendência de como está o jogo. O Soldiers prefere botar a sua defesa em campo. Então, acredito que seja uma boa escolha. Bota a sua defesa, sente o começo do jogo. Talvez haja algum turnover no kickoff, até por conta das condições do clima, enfim. Várias questões. Eu acredito realmente que seja uma boa escolha. Vamos ver como é que o ataque do Bulldogs vai se comportar. Um ataque que tem muito mais dinamismo terrestre que aéreo. E, realmente, vamos ver como é que vai sair esse ataque do Bulldogs contra essa defesa tremenda e pesada do Santa Maria Soldiers. A bola oval vai voar em instantes. Você acompanha tudo no canal da Federação Gaúcha de Futebol Americano. E também, aqui diretamente do estádio da PUC, as torcidas se fazem presentes. O jogo vai começar e a torcida vai fazer muito barulho hoje aqui. Lá no fundo, o João Antônio Siqueira, running back e também retornador, esperando o primeiro chute, a primeira ação de chute do Santa Maria Soldiers. Atenção, o jogo vai começar em seguida. Autoriza o árbitro, o apito trina e o Cacau está voando na final do Campeonato Gaúcho. O primeiro kickoff é um touchback. Então o Bulldogs vai ter a sua primeira ação ofensiva com o quarterback Christian ali na linha de 20 jardas do seu próprio campo de defesa, Sosti.
Como eu tinha comentado antes, vamos ver como é que o ataque do Bulldogs vai se comportar. Acredito que para enfrentar o Soldier, tu tem que mixar bastante passes e corridas. Sabemos que a equipe do Bulldogs é predominantemente corrida, mas defesa do Soldiers, interior de linha muito forte, linebackers muito rápido, assim como a secundária muito rápido, muito fluente. Vamos ver como vai se comportar. Primeira ação de ataque, então, é do Venom Soares Bulldogs. E vem aí o primeiro snap da final do Campeonato Gaúcho de Futebol Americano 2019. Tentativa do jogo terrestre aqui com o Coturno. Avançando. 3 jardas, viabilizando uma segunda descida para 7. E o Bulldogs, como vinha fazendo nos jogos anteriores, apostando bastante nessa formação com 2 backs. Uma formação onde aqui tu consegue fazer o jogo terrestre bem flexível. Também colocando 2 wide receivers do mesmo lado. É uma tendência desse ataque do Bulldogs. Vamos ver a próxima jogada para ver se concretiza isso. A defesa do Santa Maria Soldier sempre muito agressiva na linha de scrimmage. Bola com o Christian. De novo a tentativa do jogo terrestre. Tentando ali um misdirection, mas acabou indo no máximo até a linha de scrimmage original da jogada anterior. Não consegue um avanço tão interessante agora nessa tentativa. Então é uma 3ª para 7. É uma 3ª longa, uma 3ª que provavelmente seja situação de passe. Então, como eu havia falado, não basta só correr contra essa defesa. Tem que realmente passar a bola e ficar em situações longas contra o Santa Maria Soldiers. Não é negócio nessa situação. A torcida se manifesta bastante. O Bulldogs agora vem com a tentativa de novo do jogo terrestre, sendo conservador aqui. Tenta escapar pelo meio, Coturno. Não consegue. Não conseguiu o first down. Uma boa corrida agora do Coturno. É uma 4ª descida para 1 jarda, Soust. 4ª para 1. Será que a gente panteia ou a gente vai? Tá aqui do Bulldogs permanece em campo. Eu acredito que eles vão para a 4ª descida. É uma decisão bastante... Bastante perigosa, é arriscado. Vamos ver como é que vai se comportar esse ataque do Bulldogs. Defesa dos Soldiers. Vamos lá, bora. Defesa dos Soldiers babando por essa 4ª descida. Mas é a final, o Bulldogs não baixa a bola numa 4ª para 1. Tentando forçar uma falta aqui. E um timeout. Solicitação de timeout aqui. Timeout, Bulldogs. Restando 10 minutos para o final do primeiro tempo, é o primeiro timeout do time. Olha, acredito que tenha sido a melhor decisão realmente. É muito arriscado, logo na tua primeira 4ª descida do jogo já ir contra essa defesa do Soldiers. Primeira campanha, né? A primeira campanha, então é realmente bem arriscado. Acredito que seja a melhor situação o punch. E entregar a bola e confiar na sua defesa. Defesa que não cedeu pontos, importante falar. Defesa do Bulldogs, muito agressiva, excepcional no jogo terrestre. Acredito que seja a melhor decisão. Então agora vai ser dado o punch. Inclusive o próprio quarterback, Christian, deu o punch agora. A bola voou. Tem mais uma paralisação aqui da arbitragem. Parece que foi um false start. Saída falsa, número 52, ataque, 5 jardas, 4ª descida. Vai perder mais 5 jardas aqui de faltas a equipe do Bulldogs. E vai repetir a 4ª descida, repetir o punt. Aqui no fundo, a gente tem o Adner e o Jonathan Machado, 2 ótimos retornadores. O punt é feito. A bola vai cair no Adner, ele é perigoso. E o tackle imediato! Excelente, excepcional cobertura do Bulldogs. Bulldogs que tem destaque no Special Teams o campeonato inteiro, realizando grandes jogadas. Me recordo do primeiro touchdown do jogo, temos jogador caído da equipe do Bulldogs. Exatamente. Mas o Special Teams já fazendo um bom trabalho aqui, Sousto. Excepcional trabalho, como eu havia falando, eles vêm fazendo um trabalho excepcional já durante toda a temporada. Eu me recordo do primeiro jogo contra o Juventude, onde era uma cobertura de punch
e cedeu, assim, o primeiro touchdown ofensivo naquele jogo, vamos ver, abrindo a porteira para os demais touchdowns que viriam na sequência, um jogo onde o Bulldogs dominou do início ao fim. Então, os Soldiers têm que prestar bastante atenção no Special Teams também. Principalmente nos corners, gunners, da equipe do Bulldogs, que são muito rápidos, realmente cobrem muito bem, realizam um ótimo press na linha, ou seja, pressionando a saída dos corners, dos gunners da equipe dos Soldiers. Então, é realmente um ótimo trabalho. Vamos acompanhar, então, esse jogador caído aqui no gramado. Esperamos que esteja tudo bem. A equipe médica está fazendo o seu trabalho, tentando levantar o jogador. Ele consegue se levantar, aparentemente precisa de ajuda. E vai saindo aplaudido pelos companheiros, pela torcida. Muito legal esse clima aqui. De qualquer forma, uma primeira descida aqui para a equipe do Santa Maria Soldiers. Na linha de 29 jardas do campo de defesa. Primeira campanha do Douglas Rodrigues, que está em campo agora. First down. Bola com o quarterback. A princípio, um jogo terrestre tentando aqui um jogo. Um passe screen, a linha ofensiva saiu para o bloqueio no segundo nível. O passe no Gladier BTK, running back, número 23. Mas não foi nada longe, excelente cobertura do Bulldogs. Realmente uma excelente cobertura do Bulldogs, que cobre muito bem os running backs também. Então, defesa que joga com um safety no fundo, coloca mais um jogador próximo para conter o jogo terrestre. Vamos para uma segunda longa, vamos ver como é que o Soldier se comporta com três wide receivers do mesmo lado. Segunda descida para 10 jardas. De novo jogo terrestre, o BTQ vai conseguindo abrir os espaços pelo meio. Terceira descida para uma jarda. Grande jogada terrestre agora da equipe do Santa Maria Soldiers. É muito liso esse Gladier, realmente consegue achar espaço no meio do nada, corta, tem uma agilidade tremenda. Realmente uma grande jogada, uma inside zone aqui do Soldiers. Conseguiu 9 jardas, vamos para uma terceira curta. Vamos ver como é que se comporta esse ataque dos Soldiers e ver essa defesa do Bulldogs, que realmente pressiona muito em terceira descida. Vamos ver como é que vai acontecer. O Gladier, que tinha até o último jogo 202 jardas e 4 touchdowns. Segunda descida curta aqui, estudando play action. O passe no meio completado e é o primeiro first down da final. Excelente passe do Douglas Rodrigues no meio do campo. Ele percebeu os linebackers chegando próximo na linha scrimmage, realmente querendo executar a blitz, e consegue o espaço nas costas. Realmente um lindo passe do Douglas. Primeira descida Soldiers. Vamos para mais. Como diria um velho locutor, movam-se as correntes no parque da PUC. É isso aí. A recepção do Fabiano Costa, que não foi muito acionado nesse campeonato gaúcho. Tem só 50 jardas até o último jogo e 6 recepções. Agora o Douglas tentando forçar uma falta. A princípio conseguiu. Fica reclamando que queria a continuidade da jogada, que seria um free play. Só. Vamos ver aqui o anúncio. Offside, número 98, defesa, 5 jardas, ainda a primeira descida. Offside do João Júnior, defensive lineman, número 98, que é um dos melhores jogadores de defesa do Bulldogs, tem 8.5 tackles no campeonato e 5.5 tackles for loss. É um jogador que produz bastante na defesa, mas agora acaba cometendo um erro na malandragem aqui do Douglas, tentando cavar a falta da defesa. Busanello agora no backfield. O play action, read option aqui do Douglas. Ele resolve com as pernas, vai conseguir. E consegue mais um first down. O Soldiers avança no campo. Ótimo read option aqui do Douglas Rodrigues. Ele que não é muito conhecido por sua agilidade, mas consegue realmente ler
que o defensive end estava quebrando no running back, fica com a bola, consegue o first down e segue a campanha do Santa Maria Soldiers, balanceando bastante corridas e passe. É isso que realmente tem que conseguir fazer contra essa defesa do Bulldogs, essa DL bastante agressiva na linha de scrimmage. Principalmente deixando a sua própria defesa descansar, né? Com certeza, com certeza. Primeiro para 10. Vai passar a bola. Bola com Douglas. Faz a leitura, se mexe bem no pocket. Encontra o espaço. Recepção agora, quebra tackles. Vai indo pro lado direito, tentando encontrar o caminho pra endzone. É parado na linha de 8 jardas. Grande avanço do número 17. Fabiano Costa. Ele não vinha sendo muito acionado no campeonato, mas aqui, sendo protagonista nessa primeira campanha do Soldiers. O Douglas conseguiu achar um espaço no meio pocket. Muita, muita presença desse pocket nessa jogada. Acha o seu recebedor livre, faz o passe muito preciso. Primeira descida, primeira pro gol pro Santa Maria Soldiers. Primeira pro gol pro Santa Maria Soldiers na linha de 8 jardas. Douglas faz os seus audibles, vai orientando. Atacando em under center agora. Bola com o quarterback. Jogo terrestre, Busanello faz a leitura. Muito boa ação de defesa da equipe do Bulldogs. Excelente cobertura defensiva. Então é segunda pro gol. A gente pode destacar bastante esse ataque dos Soldiers. A questão do Douglas variar bastante em shotgun e também under center. É uma equipe que não utiliza muito as mesmas formações. Sempre muito variado. Então é um destaque dessa equipe. Realmente não entregando o seu jogo, então muita flexibilidade no seu ataque. É nesse momento que as torcidas se manifestam mais, é na red zone. É o momento de perigo aqui. Bola com Douglas, faz a leitura, tendo passe no canto, a recepção. Vai ser uma terceira pro gol na linha de 5 jardas. O Soldiers se aproxima do paraíso, o Soust. Eu achei que o Rodrigues tinha as lentes entrando livre ali no meio. Preferiu lançar para flat, preferiu o passe de segurança. É um passe ok, agora uma terceira descida para 5 jardas. Vamos ver o que o Douglas faz. Terceira para 5. Douglas usa bem o relógio. Marcação mano a mano aqui, hein? Sinaliza por seus companheiros. Vem o snap. Faz a leitura pro lado esquerdo, agora pro lado direito. Muito tempo para lançar a bola no canto. Nada feito, nada feito. É negado pela defesa do Bulldogs. O número 74 ali, o Paulo Muraro. Acabou sentindo o braço esquerdo. Ele que joga de guard e offensive tackle, um dos melhores jogadores de linha ofensiva do Soldiers. Sentindo agora. E ao que tudo indica, o Soldiers vai para uma quarta descida. Fabrício ali na sideline esperando. Vamos ver a decisão do Soldiers. É, o Muraro vai ter que sair aqui nesse snap. E entra o Dustin. Número 63, que também joga de guard e tackle. O Soldiers não quer saber de chutar. Vai arriscar a quarta descida. Vem o Douglas. Faz as leituras, a pressão chegou. Ele lança a bola no canto. Um drop lastimável do Nathan Dias. Tava com um touchdown nos braços e deixa cair. E a defesa do Bulldogs faz seu trabalho aqui. Um touchdown na mão. Que lindo passe do Douglas, achando seu recebedor no cantinho da end zone. Infelizmente não conseguiu receber. A bola tá molhada. Esse clima é realmente complicado. E o Bulldogs
permanece sem tomar pontos nesse campeonato. Realmente impressionante, uma estatística impressionante. Vamos ver agora, tá com as costas na parede, vamos ver como é que essa defesa do Santa Maria Soldiers vai reagir. E volta com um running back só no backfield, quatro recebedores. Mudando um pouco o estilo aqui agora o Bulldogs, tentando escapar pelo lado esquerdo. É parado atrás da linha de scrimmage, perigoso aqui. É, o Coturno realmente, no momento que ele passa a OL e vai para a outside zone, é realmente muito difícil parar. Um cara muito atlético, muita flexibilidade nas corridas. É power running back também em corridas curtas. Então é muito complicado jogar contra o Coturno, um cara extremamente veloz. Quem joga contra sabe como é que é. Então vamos ver como é que vai se comportar agora esse ataque do Bulldogs. Segunda para 11. Bola com o Christian, tentando um jogo terrestre aqui. Tentando escapar pelo lado esquerdo. A defesa dos Soldiers chega muito agressiva, impedindo o maior avanço. E de novo, né, Cabezudo? É uma terceira descida longa. Foram duas corridas que não renderam em nada para a equipe do Bulldogs. E como eu havia falado no começo, para tu enfrentar esse time dos Soldiers, tu tem que realmente mixar, tem que realmente ter uma criatividade nas jogadas, não pode permanecer só no teu jogo terrestre, tem que realmente dar alguma coisa para essa equipe dos Soldiers ver e tentar buscar algo nas costas dessa defesa, essa secundária. E já mostrou no último jogo o Bulldogs que tem braço para lançar em profundidade. Vamos ver o que acha aqui. Mas de novo opta pelo jogo terrestre parado! E ainda perde mais uma jarda. É, agora o Bulldogs não consegue avançar. E o punch vai sair ali na linha de 3 jardas. O Adnan Oliveira aqui, o Jonathan Machado, lambendo os beiços para esse retorno. Realmente complicado, uma situação de punch muito complicada. Quando o seu punter fica a centímetros da linha do touchback, então é realmente muito complicada a situação. Vamos ver como vai se comportar o special teams do Bulldogs. E aqui o próprio quarterback vai fazer o punch. O punch executado e ele é muito, muito ruim. O Santa Maria Soldiers agora tem uma chance dentro já da red zone. Mas houve uma falta aqui, vamos acompanhar. Som. Após o chute, bloqueio legal pelas costas, número 2, Soldiers. 10 jardas no final da jogada, primeira descida Soldiers. É, o Soldiers acabou cometendo uma falta com o Marco Copani. Bloqueio ilegal pelas costas. O que é essa falta, Sosti? Bloqueio legal pelas costas é quando o jogador que está à sua frente da bola é empurrado pelo jogador que está recebendo a bola, causando assim um desvio na sua direção, e isso é ilegal dentro do futebol americano. Então agora o Soldiers ainda possui uma boa posição de campo e vai tentando aqui com o Jonathan Machado, encontrando os espaços, conseguindo uma corrida aqui de cerca de 8 jardas, 7, 8 jardas, uma segunda curta aqui. E que lindo corte do Jonathan Machado aqui pelo meio, uma corrida inside zone. Cutback. Um cutback realmente formidável, cortando qualquer chance do defensive end. Vamos ver agora uma segunda curta. Segunda curta é a melhor descida para o quarterback. Pode arriscar um passe, pode arriscar uma explorar corrida. Explorar play action, fazer um monte de coisa. Mano a mano aqui. Segunda descida. Vem o Douglas. A leitura é profunda. E vai ser sacado! Tá no chão, Douglas. A defesa do Bulldogs dá o seu cartão de visitas pro quarterback do Soldier. É, o Thiagão realmente é um jogador incrível. Que velocidade. Movimentos dele realmente. Power pro speed rush. Realmente buscando
o ombro de fora do seu offensive tackle. Lindo sec, terceira longa pro Santa Maria. A defesa realmente mostrando mano a mano aqui, hein? Terceira longa. Nós já vimos muitas dessas situações aqui pro Soldiers. Vamos ver se o Bulldogs consegue se defender. Vem a pressão, o passe é longo! Incompleto! Passe incompleto. Tem uma falta na jogada. Parece que foi contra os Soldiers. Som. Bloqueio legal pelas costas, 74. Ataque. Penalidade foi declinada. Quarta descida. É isso aí. Não foi na caixa. Bloqueio pelas costas. Contra os Soldiers. Então é quarta descida. Uma quarta longa aqui, uma quarta para 9 jardas. É, eles vão arriscar o field goal aqui com o Fabrício Santana. Timeout, Santa Maria Soldiers. Timeout, Soldiers. Restando 40 segundos para o final do primeiro quarto, é o primeiro timeout do Soldiers. Aparentemente faltando um jogador dentro do campo. Inteligente timeout aqui pela equipe do Soldiers, realmente, talvez com 5 jardas para trás, que seria uma formação ilegal, não conseguiria chutar esse field goal agora, então gasta seu primeiro timeout, equipe do Soldiers, muito bem gastado. Agora aqui vem pro field goal, um desafio longo aqui, um field goal de 37 jardas. Vem o Santana. O chute é longo, não conseguiu. O chute errado. Chute errado, turnover on downs. E agora o ataque do Bulldogs em campo. O jogo tá pegado, o jogo tá tenso, Sost. Realmente, segundo turnover downs do Santa Maria Soldiers, eu não me recordo a última vez que isso aconteceu, vendo esse time jogar. Realmente impressionante essa defesa do Bulldogs, contendo um ataque explosivo liderado pelo Douglas. Então, agora volta a ação, o ataque do Bulldogs. E realmente, volta com dois running backs no fundo, dois wide receivers do lado maior do campo. Vamos ver como se comporta esse ataque agora. Então agora vem a tentativa do jogo terrestre. Parado imediatamente. Grande ação de defesa aqui também do Faé, descendo no box aqui, ele é muito agressivo. Realmente, o Maurício Faé auxilia muito no jogo terrestre, cobre muito bem, normalmente os slots das equipes, realmente cobrindo bem, mas quando necessário, age muito bem no jogo terrestre. Vamos ver, entrando o Copner de novo na defesa, grande cornerback, grande adição do Santa Maria Soldiers nesse campeonato. Final do primeiro quarto. Quando acaba o primeiro quarto de jogo, lembrando que está acontecendo uma rifa que vai sortear diversos prêmios, produtos licenciados da NFL, bolas, copos, chinelos de times.
Também serão sorteados camisas dos finalistas, uma jersey do Bulldogs e uma camiseta do Santa Maria Soldiers. Segundo quarto de jogo vai começar. Bola com o Dogs, tentando o dropback. A primeira jogada de passe aqui, agressivo! Nada feito, que ação de defesa da equipe do Soldiers! Realmente aqui, nosso quarterback tentando lançar uma rota comeback, onde o jogador faz a parada e corta para a lateral de campo, tentando enganar assim o seu corner, mas realmente que presença aqui o nosso cornerback do Santa Maria Soldiers. E o nosso Giovanni Alves, realmente realizando uma baita jogada na bola. Vamos ver, terceira longa de novo para esse ataque do Bulldogs. Vamos ver como se comporta aqui, aparentemente, com dois running backs. E o Okopni jogando de linebacker aqui, ajudando a defesa do Santa Maria. Tentativa do jogo terrestre aqui com o Coturno. Nada feito, nada feito. O jogo é muito pegado nas trincheiras, essa é a final do Campeonato Gaúcho, quarta descida. E de novo, né, o Bulldogs fica em situações de longa descida, principalmente em terceiras, e é praticamente impossível ir a qualquer lugar contra essa defesa do Soldiers, tu tem que permanecer em situações curtas, onde teu jogo terrestre pode ser acionado. O time do Bulldogs até tentou um passe, mas foi incompleto, então... Realmente, tem que estabilizar o jogo terrestre, mas não esquecendo de passar essa bola. Senão fica realmente difícil contra essa defesa. Vem o punt. Punt executado. A bola corre. Vai sair aqui na linha de 16, 17 jardas. Mas temos uma falta. Que é contra os Soldiers. Só. Formação ilegal, 5 homens backfield, Bulldogs, 5 jardas, repete a quarta descida. Então era a falta contra o Bulldogs. Vai repetir o chute. O Soldiers prefere que o Bulldogs repita o chute para dar mais possibilidade para os seus retornadores fazerem o seu trabalho. Vem a repetição do chute. O punch aqui é bom, é interessante. Bola no Adner. Ele é bem perigoso, meu Deus do céu. Ele pega a esquerda, ele pega a esquina, avança, vai chegando, ultrapassando a linha de 40. Chega na linha de 32 jardas. Grande ação dos Soldiers. Mas tem uma falta na jogada. Só. Bloqueio legal pelas costas, número 25. Soldiers, 10 jardas do ponto da falta, primeira descida Soldiers. Então os Soldiers cometendo muitas faltas aqui, Sost. Mesmo ficando com a posse de bola, tá errando em alguns fundamentos, cometendo faltas que vão tirando jardas importantes do time. É, realmente, vai colocando o time para trás. Ainda há uma discussão no campo quanto à falta.
Mas realmente complica bastante a situação do ataque, né? Essas faltas do Special Teams, por mais que a bola permaneça com Santa Maria, vai colocando o time cada vez para trás e são jardas em que o ataque tem que buscar novamente. Então, realmente complicado. Vamos ver essa próxima ação do Santa Maria, que já teve 2 turnovers on down, como eu tinha falado, é uma coisa que eu particularmente não tinha visto ainda acontecer com os Soldiers. Mas vamos ver, essa defesa do Bulldogs também colocando um homem extra no box para ajudar no jogo terrestre. Jogando bastante mano a mano nessa ação, jogar mano a mano contra o Douglas. A hora que ele perceber, realmente fica bem inviável, né? Ele consegue, tem total liderança e autoridade de mudar a jogada a hora que ele quiser na linha scrimmage. Então, a hora que ele perceber o mano a mano, ele provavelmente vai armar uma jogada para bater esse mano a mano. Então, realmente bem arriscado essa estratégia da equipe do Bulldogs. Tem que mixar bastante. O Bulldogs é muito conhecido por muita pressão, bastante blitz em terceira descida. E o ataque dos Soldiers retoma, então, 3 wide receivers do mesmo lado. E o Douglas em under center agora. First down, Soldiers. O passe screen rápido aqui, tentando os bloqueios. Faz a leitura, avança. Permanece em campo. Boa jogada, bom avanço dinâmico aqui. Mas mais uma falta. Vamos ver essa falta, mas realmente destacando o lindo bloqueio do Nathan Dias, conseguiu atrapalhar 2 jogadores do Bulldogs, por isso esse grande avanço nessa primeira descida. Douglas realmente arriscando passes curtos em primeira descida, logo no início do jogo também, e após procurando então passes mais longos, explorar essa secundária da equipe do Bulldogs. Bom, tem uma flanela em campo, aqui no sideline. Vamos aguardar aqui o pronunciamento. Está tendo uma conferência ali dos árbitros. Só. Não houve falta na jogada por bloqueio legal pelas costas. Primeira descida, Soldiers. Sem falta na jogada. Só cuida. Hã? Não, foi. Douglas colocando então 3 recebedores no lado menor do campo. Vamos ver o que os Soldiers apronta nessa jogada. Primeira descida, Santa Maria Soldiers. Movimento e agora o jogo terrestre. É o BTQ encontrando os espaços. Ele quebra a esquina, chega até a linha de 30 jardas. Ultrapassando o meio do campo. Levando o ataque dos Soldiers. Lembrando que nós temos uma rifa a R$5. Sorteio de 1 camiseta do Bulldogs, 3 bolas de futebol americano, 4 slippers da NFL, 4 pulseiras e 3 copos da NFL. Vem o Douglas. De novo, buscando o passe mais curto. Agora lê os bloqueios. Mas ele acabou se atrapalhando com o seu próprio jogador de linha ofensiva, Sosti. O jogador de linha ofensiva, os 56, tentou sair para auxiliar, acabou incomodando o Becker. Realmente, como eu havia falado, primeira descida, o Soldiers arriscando bastante passe curto. Realmente, é um complemento do seu jogo terrestre, o passe curto, onde o Douglas tem bastante eficiência, completa muitos passes. Mas, infelizmente, nessa jogada, o Becker acabou sendo atrapalhado pelo seu próprio membro de equipe. Segunda descida. O jogo é tenso. Aqui o Douglas tentando forçar uma falta. O passe aqui para o Adner. E uma falta claríssima contra o Bulldogs.
que tackle realmente feio nessa jogada, muito perigoso. Tem duas faltas na jogada aqui. Só. Duas faltas na jogada. Offside, número 98, defesa. Penalidade foi declinada. Falta pessoal. Ó, escola, tackle. Face mask, perdão. 15 jardas, primeira descida no final da jogada. Primeira descida automática, Soldiers. É, realmente, essa foi uma falta bastante clara contra o Bulldogs. A falta será aplicada com metade da distância pro gol. Metade da distância pro gol. E as faltas fazendo a diferença pros dois times. Os dois times perdendo muito em faltas. É realmente um jogo muito truncado, vamos dizer assim, nesse início de Gaúcho Ball. O ataque do Santa Maria Soldiers sempre agora, pelo menos nessa campanha, usando três recebedores do mesmo lado. Douglas explorando entre corridas e passes. E também usando a situação de mano a mano no campo agora, menor do campo, né? Parte menor do campo. Seu recebedor, um lindo passe, uma linda recepção contestada com o cornerback em cima. First down, Santa Maria. Soldiers. Chegando próximo no touchdown, aqui na linha de 12 jardas. Jogo terrestre com o Busanello. Tendo a quebrar tackles. Força, força, força. E o Guilherme Oliveira, linebacker e safety do Bulldogs, chegando em cima na jogada. Excelente ação defensiva. Muito boa ação defensiva aqui do time do Bulldogs, realmente. Esse front seven do Bulldogs é muito, muito pesado, realmente, contra o jogo terrestre. No interior da linha, realmente, executa um belíssimo trabalho. Vamos ver essa segunda descida longa aqui para a equipe do Soldiers. De novo com três recebedores do mesmo lado. Douglas vê o mano a mano, alteração na jogada. Vamos ver. Vamos lá. Bola com Douglas. Tentando buscar o espaço no canto da end zone. Nada feito. Grande ação defensiva do Vinícius Marques. Cornerback e wide receiver. Um dos melhores jogadores do Bulldogs nesse ano. Grande ação. É, o Vinícius é um baita jogador, tanto no ataque quanto na defesa. Ele executa muitas jogadas de ataque também, entre jet sweeps, recebe passe, corre muito bem com a bola. Um jogador que cobre excelente em mano a mano, tanto que o Bulldogs deixa ele jogar em mano a mano na maioria das situações. Baita jogador. Vamos ver agora mais uma terceira descida. Terceira descida. Soldiers e Bulldogs disputando num espaço de campo decisivo. Bola no cantinho aqui pro Nathan Dias. Será que conseguiu o first down? Vamos aguardar a sinalização. A princípio não, hein? Vamos ver. Quarta descida. Agora vou te falar que linda recepção do Nathan Dias. Bola fora do seu corpo, consegue botar o pé dentro do campo, recebe o passe. Lindo, lindo passe do Douglas também. É uma quarta pro gol agora, situação pro Soldiers. Vamos ver, é uma quarta descida para aproximadamente uma jarda longa. Então, tu pode correr com a bola, pode fazer o passe, pode arriscar o mano a mano aqui pro Becker. Becker recebe muita fade, que é um passe contestado em cima dele. Eu botaria o olho do Becker aqui nessa jogada, cabeçudo. Vamos ver o que o Soldiers decide. Momento importante, quarta descida. Douglas tentando forçar uma falta, vem o snap. Faz a leitura, passe forte no meio! Touchdown, Santa Maria Soldiers! Touchdown, Soldiers! Abrindo o marcador! Douglas Rodrigues! Pra festa da sua torcida! Que passe forte no meio! Sempre ele, né, Soust? Sempre ele! Becker, o número 84! Becker é o go-to guy do Douglas Rodrigues, principalmente em terceiras descidas, situações necessárias. Uma quarta pro gol, consegue um passe lindo. E o Douglas frio dentro do pocket, consegue um passe forte no meio pro Luiz Becker. Linda recepção, e eu falei antes do snap, né? Eu botaria o olho nesse cara. Ele realmente, quando precisa, aparece. Becker, primeiros pontos cedidos do Bulldogs no campeonato. E o extra point é bom. É bom. 7-0, Soldiers.
Que belo drive da equipe do Santa Maria, começando com faltas, terminando com touchdown. Grande drive. E o placar está aberto no Gaúcho Ball. Lembrando que nós temos uma rifa aqui a R$5, uma camiseta do Bulldogs, 3 bolas de futebol americano para sorteio, 4 slippers da NFL, 4 pulseiras e 3 copos da NFL. Você pode comprar a sua rifa. Restando 7 minutos para o final do primeiro tempo. 7 minutos. Quando faltam aí 7 minutos para o final do primeiro tempo de jogo. E agora o Bulldogs vai ter que atacar um pouquinho mais. Vai ter que abrir um pouco mais o seu jogo, forçar mais os play actions. Vai tentar buscar mais o jogo aéreo, né, Sost? Com certeza, a equipe do Bulldogs tem que realmente partir para o jogo aéreo agora. Ainda falta bastante tempo para o final desse segundo quarto. Mas, como havia falado, enfrentar a equipe do Santa Maria Soldiers, realmente tu tem que ter esse algo a mais. Então, a equipe do Bulldogs, predominantemente, é jogo terrestre, mas enfrentar essa equipe do Soldiers, tu tem que trazer o algo a mais, tem que ter algo preparado, tem que passar a bola também. Então, a equipe do Soldiers, ela sofre também com alguns passes, então acredito que essa seja a chave. Prefere não retornar, então, touchback. Primeira para 10 para a equipe do Bulldogs na linha de 20 jardas. Bom, agora o Bulldogs vindo para campo. Apenas um running back. Tenta o pitch aqui agora, escapando dos tackles. Consegue reverter a posição de campo aqui, tentando cortar a marcação. Nada feito, tá no chão o running back do Bulldogs. E o Bulldogs trazendo uma jogada que a gente ainda não tinha visto. O Bulldogs usou bastante contra o Gorillas o pitch, que é onde o quarterback faz um passe com as mãos para trás, pro running back buscando, para que o running back realmente busque a sideline do campo, tentando assim espichar o campo, e a equipe do Soldiers realmente é formidável, contendo as laterais, contendo o meio, é muito difícil esse front, jogar contra esse front. Vamos lá, mais uma segunda longa, vamos ver o que traz aqui esse ataque do Bulldogs. Uma formação mais fechada agora, hein? O Bulldogs não chegou aqui por acaso, é uma equipe extremamente inteligente e forte. Agora um play action aqui do quarterback tentando o passe em profundidade. Na lateral, um drop do número 11, o wide receiver Márcio Machado. Não conseguiu fazer a recepção. A marcação estava interessante, estava boa, mas a bola bateu nas mãos do jogador e ali tem que pegar, né, Sosti? Realmente o passe foi um pouco atrás também, então o wide receiver teve que virar de costas para a bola, então meio complicado. E o time do Bulldogs agora coloca todo mundo próximo do box para tentar juntar essa defesa e faz duas rotas para a sideline. Então assim buscando também a questão da marcação mano a mano. Então bem interessante essa jogada aqui, uma boa jogada de segunda descida. Passe incompleto, terceira descida longa. E agora, hein? Nenhuma das duas equipes ainda tentaram um big play no ataque. Vamos ver. De novo a tentativa do jogo terrestre no pitch, mais um timeout. Foi pedido. Timeout Bulldogs. É o segundo timeout do time no primeiro tempo. Restando 5 minutos e 18 segundos para o final. 5 e 18.
O tempo também melhorou bastante, o que ajuda muito o desempenho do jogo aéreo das duas equipes. Ficou mais seco, o ar não está tão úmido. Então facilita um pouco o trabalho dos quarterbacks. Realmente, eu estava até pesquisando aqui. A previsão não é mais de chuva, então até o final da tarde. Então, Bulldogs tem que buscar o jogo aéreo, não tem outra opção. Então, o jogo terrestre, ele é a predominância, não está dando certo. Então, a gente vai ter que, falando na questão do Bulldogs, tem que buscar uma outra maneira, alguma questão para realmente conseguir furar essa defesa dos Soldiers, que tem muita velocidade, tanto na secundária quanto no front. É muito difícil, como eu venho falando, sempre jogar contra essa defesa dos Soldiers. E vamos ver, é uma terceira descida longa agora. Tem que buscar alguma opção, talvez, para as laterais. Né? Então, vamos ver como é que se comporta esse ataque do Bulldogs. Formação mais próxima, mais junta do box de novo, tentando achar espaço nas laterais. Vem de novo a tentativa, e agora é uma jogada engraçadinha, meus amigos. Olha só, tentando escapar, ao que tudo indicava. O Coturno tentava se posicionar para um passe, mas não deu certo, foi engolido. O Bulldogs, acompanhando os jogos deles lá desde o primeiro jogo contra o Juventude até a semifinal contra o Gorillaz, realmente é um ataque que busca novas jogadas a cada jogo. Então, tem opções para isso. O Coturno é um dos melhores jogadores do time, se não o melhor, vamos dizer assim, um baita running back. Então, realmente é isso que tem que fazer, buscar novas jogadas, buscar maneiras de furar essa defesa dos Soldiers. E vamos ver agora esse retorno de kickoff por parte de Santa Maria. Bulldogs sempre muito bem cobrindo os punts, bons gunners para isso. Vamos ver agora qual será a posição de campo do Santa Maria Soldiers. Mais um punch aqui pro Bulldogs. Vamos ver o que aconteceu aqui. Meu Deus do céu. O punter do Bulldogs encostou com o joelho no chão no domínio da bola. E o Soldiers vai ter uma primeira descida na linha de 7 jardas já do seu... 7 jardas pro gol. Inacreditável. Que situação agora. Realmente volta a defesa do Bulldogs. Já tem uma primeira pro gol para defender. Mas eu acredito. Surreal, esse erro agora do Bulldogs. Som. O jogador do Bulldogs recebeu a bola com o joelho no chão. Com isso, a jogada morre e primeira descida aos Soldiers. Então agora, o Soldiers tem uma primeira pro gol. Faltando 7 jardas ali pro touchdown. Situação difícil agora. Mais uma vez, Bulldogs aposta num mano a mano aqui. Vamos ver o que faz agora o Soldiers. Então, primeira pro gol pro Soldiers. Movimento no backfield. Jogo aéreo. Tentando o cantinho na end zone. Passe incompleto. A bola foi um pouco forte no primeiro momento. Nathan Dias tocou na bola, depois dominou, mas já estava fora do campo. Segunda pro gol. E agora, queimou a largada ali. Só. O Muraro. Saída falsa, número 74. Ataque, 5 jardas, ainda a segunda descida. Um erro de comunicação dos Soldiers, então muitas faltas, né, Soust? Um jogo muito faltoso, talvez os ânimos estejam elevados até por se tratar de uma final. Realmente, é o psicológico do jogador. Vamos ver o que faz aqui a equipe dos Soldiers. Aparentemente, vem com a mesma jogada anterior, hein? Não teve huddle. Vamos ver como se comporta aqui os Soldiers contra essa defesa do Bulldogs. Dando orientações aqui agora o Douglas. Passe no meio! Aparentemente um erro de comunicação aqui do ataque dos Soldiers. A bola foi pra ninguém. Lance perigoso aqui também pra
Uma possível interceptação. É realmente a equipe do Bulldogs mostrando blitz ali no, na linha de terceira descida. Terceira descida. Como eu ia falando, o Bulldogs mostrando blitz, como normalmente faz em situações de pressão. Dropa o seu linebacker, o Rodrigues faz o passe rápido para ninguém, apressado. Vamos ver agora uma terceira descida longa para a equipe dos Soldiers. Vamos ver agora. Olhando o backer, hein? De qualquer forma, muito bem posicionado aqui o Soldiers. Três jogadas seguidas. Próximo do touchdown. Vem o passe de novo, rápido! Nada feito. Quarta descida. A defesa do Bulldogs negou. A defesa do Bulldogs é muito forte. Realmente uma das melhores defesas. Se não a melhor, não havia cedido pontos ainda no campeonato antes desse jogo. Uma defesa muito explosiva na linha scrimmage, com jogadores de secundária também muito rápido, flexíveis, ajudam no jogo terrestre. E aí, contendo a equipe do Santa Maria Soldiers, que tentou três passes nessa campanha, os três não tiveram sucesso, vai pro field goal Santa Maria. Vamos ver o field goal aqui do Santana. Vai tentar o chute. Não é bom! Não é bom! O chute do Santana, o jogo tá muito aberto, Sost. Realmente, o jogo muito aberto agora. Tem que ver agora como é que vai se comportar também de novo a equipe do Bulldogs. Volta a campo, onde não teve o seu... O erro que teve no punch não custou caro, né? Conseguiu recuperar a bola praticamente na mesma posição de campo, né? Onde é que perdeu, não cedendo pontos, e o que é muito importante, tem que tentar manter o controle contra o jogo. Restam 3 minutos para o final do primeiro tempo. 3 minutos. Soldiers tem 2 timeouts, Bulldogs tem 1. Então vamos ver agora como vai ser essa campanha do time do Bulldogs. E para quem está acompanhando na live, pensa que é só na NFL que a gente tem o All-22 ali para ver toda a jogada, todos os jogadores. Estamos transmitindo também na live da Federação Gaúcha, com drone, onde a gente pode ver toda a construção da jogada, todo o conceito da jogada de cima. Excepcional o trabalho da Federação e da Contracena Filmes. Primeira ação aqui do Bulldogs. De novo o jogo terrestre. Buscando a saída pelo lado direito. Tentando o avanço. Consegue no máximo ali 1, 2 jardas. Segunda descida para 8. Linda jogada do Bulldogs. Realmente um misdirection aqui com o pitch. O coturno, ele chama muita atenção quando tem essa presença, quando ele está dentro de campo, que vai receber a bola. O quarterback fica com ela, faz o pitch. Entrega para o jogador que está indo para a sideline. Mas a equipe dos Soldiers, com sua velocidade, consegue recuperar. E assim, contendo um ataque maior, que podia ser maior da equipe do Bulldogs. E é uma segunda longa ainda. Vamos ver como se comporta a equipe do Bulldogs. Vai colocar 2 running backs, 2 wide receivers no lado maior do campo. Soldiers aparentemente mostrando mano a mano aqui. Uma pressão interior, vamos ver. Bola com o quarterback. É o jogo terrestre que não funciona. Insistindo no jogo terrestre, não tá dando certo aqui pro Bulldogs. O Jonas Hartman, defensive tackle, chegando ali para acabar com a festa. Então agora mais uma. Mais uma terceira descida longa aqui pro Bulldogs. O snap não ajudou muito também. O snap veio alto, atrapalhando o timing da jogada também. Né? Então complicou o restante, a finalização da jogada por parte aqui do Bulldogs. Aviso de 2 minutos. 2 minutos para o final do primeiro tempo. Então, 2 minutos para o final do jogo. Agora, a equipe do Bulldogs, para conseguir alguns pontos, tem que tentar fazer um hurry-up offense. Tem só um timeout. Então, tem que buscar a sideline para poder parar o relógio e tentar uma campanha mais longa. Continua com os 2 running backs no backfield. Vamos para a jogada. Terceira descida. É um passe aqui para a lateral. Recepção aconteceu. E o teco do Walker negando o avanço. Quarta descida. E o Bulldogs vai ter que devolver a bola para os Soldiers. É, nessa situação de campo, realmente devolve a bola para a equipe dos Soldiers. Não é viável arriscar numa situação com as costas para a parede, porque se não der certo, a equipe dos Soldiers inicia a campanha
da onde a bola terminou. E se não conseguir o first down, começa numa situação muito favorável à equipe dos Soldiers. Então faz a situação certa, faz o que deve ser feito. Chuta a bola, acredita na nossa defesa que está conseguindo sucesso. E vamos lá pro punch da equipe do Bulldogs. Vamos lá, Sostão. O jogo tá aberto. 7-0. A equipe do Bulldogs é extremamente inteligente, forte. O Soldiers, um dos melhores times do Brasil. Vem agora o retorno perigoso aqui do Jonathan Machado, hein? Ele quebra a marcação. Pega o campo do lado esquerdo, conseguindo o avanço. Linha de 30, linha de 15, vai ir. E agora quem para? Parado na linha de 8 jardas. Grande ação do Special Teams. Da equipe no Soldiers. Tem uma falta na jogada. Som. Durante o retorno, segurada número 2, Soldiers. 10 jardas do ponto da falta, a primeira descida Soldiers. Restando 52 segundos para o final do primeiro tempo. Então o Soldiers comete mais uma falta. Uma segurada, um holding. Comprometendo assim então o retorno pelo Jonathan, um retorno excepcional pela lateral do campo, onde foi parado pelo próprio Panther, o próprio QB da equipe do Bulldogs, do Christian. Que retorno do Jonathan buscando a lateral, sensacional. E o tackle do Christian foi formidável, salvando 6 pontos para a equipe do Soldiers. Mas de novo, recebe em posição favorável, 3 wide receivers, equipe do Bulldogs mostrando o man-to-man. Te dou 5 pila que é uma corrida nisso aqui. Venha, olha só, ganhei 5. Vem o Douglas. Um drop agora do Nathan Dias, que ele não costuma cometer, Sost. E o Becker tava livre, livre no meio do campo. Eu vi a post dele entrando. O Douglas preferiu passe rápido pra lateral, também controlando o relógio, importante dizer, deixar bem claro. Mas, em hurry up, Douglas coordena o ataque, Nathan indo pra esquerda, 2x2 aqui, hein. Faltando aí menos de 50 segundos para acabar o primeiro tempo. Vem o Soldiers. Douglas, um dropback. Um passe rápido no meio. Grande recepção do Becker. O relógio está correndo. E o Becker coloca o Soldiers na cara do gol. Quando o Santa Maria pede mais um tempo. Só. Timeout, Soldiers. Restando 39 segundos para o final do primeiro tempo. First down, Soldiers. Passe incrível aqui do Douglas no meio do campo buscando o Becker. Tem conexão. Soldiers ainda tem um timeout. Soldiers ainda tem mais um timeout, caso alguma jogada que não vá a lugar nenhum. Sim. Mas voltando à jogada anterior, realmente um lindo passe. A rota post entrando nas costas do linebacker, já que tem realmente muito espaço. Estava esperando o Douglas buscar esse espaço entre o linebacker e o safety. O Bulldogs normalmente usa somente um jogador no fundo. Aquele jogador estava no lado maior do campo, não acompanhou a rota entrando do Becker. Muito espaço, sim. Recepção fácil, tranquila do Becker. É primeira pro gol. Grande chance aqui do Soldiers, né? Realmente, mais um touchdown aqui para terminar o segundo tempo. Realmente colocaria em situação muito favorável a equipe do Soldiers para tentar buscar o título do Gaúcho Ball. Que é inacreditável, né? Cada título que o New England Patriots ganha na NFL, esse time quer ganhar no Gauchão. É inacreditável. É uma dinastia, realmente. É uma verdadeira dinastia. Mas o Bulldogs se classificou com total mérito e quer ser um campeão estreante aqui. Momento importante. Momento importante também para as duas torcidas apoiar os times aqui, hein? Mano a mano de novo, hein? Vamos lá. Bola com Douglas. Play action tentando passe rápido. Nada feito. Marcação muito boa aqui do Bulldogs. Passe incompleto, hein? Momento de apreensão. Ansiedade, nervosismo. Segunda pro gol na linha de 1 jarda. De novo, jogo terrestre, BTQ!
Touchdown! Santa Maria Soldiers! Grande BTQ! Correndo com força, empurrando. Força, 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 força. Quebra a muralha do Bulldogs. E bota mais 6 pontos no placar do Gaúcho Ball. Méritos para o BTQ. Realmente um esforço muito grande para cruzar o plano de gol. Consegue 6 pontos para o Santa Maria. Vai para o extra point aqui agora. E o chute é bom. O chute é bom. 14 para o Soldiers. 0 para o Bulldogs. Querendo ou não, Sosti, no futebol americano, um 14 a 0 é um placar muito aberto ainda. Com certeza, com certeza. Duas posses de bola. São só duas posses de bola, isso a gente pode... Restando 30 segundos. Faltando 30 segundos fica meio complicado, mas a gente já viu milagres acontecendo em menos de um minuto para as equipes, né, que realmente jogam do esporte, futebol americano, um minuto é muito tempo, então realmente tem 14 a 0, é um placar consideravelmente aberto. Vamos ver agora... Como é que vai tentar? Eu acredito que o Bulldogs tem que arriscar um retorno nesse chute. O Fabrício Santana provavelmente não vai querer isso, vai tentar um touchback aqui. Mas é uma chance que o Bulldogs tem. Tem que conseguir uma boa posição de campo, senão realmente 50 segundos é muito pouco para qualquer coisa. Tem um retorno aqui do Bulldogs, hein? Vai buscando o seu espaço, parado na linha de 20 jardas. E é dali que começa o primeiro ataque do Bulldogs. E uma coisa agora, né? O Bulldogs vai ter que passar a bola, tem muito pouco tempo. Vai ter que usar o seu timeout, vai ter que buscar a sideline para tentar alguma coisa ainda nesse segundo quarto. First down, então, Bulldogs. Já arrisca o play action, passe profundo. O passe foi muito na frente do recebedor. Nenhuma chance para um wide receiver da equipe do Bulldogs. O Eduardo Hickman, o número 10. O Eduardo normalmente joga no slot, mas aqui jogando de wide out pelo lado direito. Uma rota post, onde ela vai em direção ao meio, o passe foi um pouco forte, um pouco na frente. Ainda levou um hit no final da jogada pelo Fabrício. Vamos para uma segunda descida longa para a equipe do Bulldogs. O Eduardo que, até o início desse jogo, soma 33 jardas e um touchdown. Não é muito acionado e agora tem o fumble! Fumble no backfield aqui no handoff. Bola recuperada pelo Bulldogs. Bulldogs que sofreu muito com fumbles no último jogo. E agora pede mais um timeout. Timeout, Bulldogs. É o último timeout do time, restando 8 segundos para o fim do primeiro tempo. Bom, Sosti. Bola posicionada aqui na linha de 11 jardas. 8 segundos. Não tem muito o que fazer, a não ser tentar uma jogada muito explosiva aqui. Talvez um passe de 15 jardas, lateral e depois um Hail Mary, né? Alguma coisa assim. Existem ainda algumas opções que o Bulldogs pode tentar. Essa que tu comentou, do passe para lateral, é viável. Talvez seja a hora de uma jogada engraçadinha, um rugby, como
jogadores fazem na NFL também, mas é raro da gente ver aqui. Não tem campo para lançar Hail Mary ainda, realmente muito distante, então é sem condições. Vamos ver, vamos Mas ver. Eu conheço um QB que consegue. É verdade. O Miguel conversando com seus jogadores, passando a jogada, vamos ver o que vai tentar. Soldiers provavelmente vai colocar seus players pro fundo do campo, sabendo que há muito pouco tempo, 8 segundos apenas pro final, vai colocar seus players pro fundo, prevenindo assim qualquer tipo de ação da equipe do Bulldogs. E aqui tudo indica, vamos pro final do segundo tempo com os Soldiers na frente. Vamos encaminhando então o final do segundo quarto de jogo. Terceira descida aqui para 14 jardas. Drawback, é realmente um passe mais longo, é perigoso demais! Interceptação! Tentando ainda um touchdown defensivo. Foi tacleado aqui na linha de 14 jardas. Uma falta na jogada. Vamos ver o que aconteceu aqui. Que depende da falta, depende do tempo, se gastou todo o tempo do relógio, o Soldiers vai ter mais uma chance aqui. Após a interceptação, bloqueio legal pelas costas, número 84, Bulldogs, metade de acesso pro gol, primeira descida Soldiers. O relógio está zerado, mas teremos ainda uma descida antes do término do primeiro tempo. O relógio está zerado, teremos a última jogada, porque não pode terminar nenhum quarto do jogo com uma falta. E sim, o Soldiers vai ter mais uma chance aqui, mais um erro do Bulldogs, cometendo essa falta. Anteriormente o punter, o Christian, que é o próprio quarterback, ajoelhou na bola, no punch. E agora o Soldiers vai ter mais uma chance. Time out, Soldiers. Para abrir três postes de bola. O relógio está zerado. O Douglas agora... Eu acredito que o Soldiers vai fazer um passe rápido na end zone, procurando justamente esses matchups onde a equipe do Bulldogs larga mano a mano seus jogadores contra os wide receivers da equipe do Soldiers. Então, provavelmente seja nesse espaço, no espaço maior do campo também, em que o Douglas Rodrigues vai lançar a bola. Acredito que não seja a jogada para uma corrida, a menos que seja viável, a menos que o front do Bulldogs libere espaço, vamos ver. Formação bunch aqui, próxima. Provavelmente a bola vem aqui pro lado direito no corner. E tem o fade isolado lá no lado esquerdo também. O Sostão passaria na cima entre três marcadores. Vamos lá, boa chance. É o último snap do primeiro tempo. Bola com o Douglas. O passe rápido! Sempre ele... Touchdown! Santa Maria Soldiers! O artilheiro Becker, número 84! Explica pra nós o que tá acontecendo, Sostão. Uma linda, linda jogada da equipe do Soldiers. Ele movimenta o seu running back para a lateral, assim trazendo um linebacker junto. E aí abrindo espaço, todo o espaço que o Becker precisava para receber a bolinha e botar mais 6 pontos na conta da equipe do Soldiers. Linda jogada mesmo, muito bem desenhada. Então, belo touchdown, bela recepção. Essa conexão Douglas e Becker, que vem dando trabalho para todas as defesas que já vem enfrentando. Final de primeiro tempo. E aí termina o nosso segundo período. Final de primeiro tempo no Gaúcho Ball. Santa Maria Soldiers na frente. 20 Santa Maria Soldiers. 0 Venâncio Aires Bulldogs. O jogo não acabou. O jogo está em aberto. Voltamos logo mais para o segundo tempo de partida. Este é o 11º Gaúcho Ball!
Muitos prêmios legais licenciados da NFL. Compre a sua rifa agora. Estamos de volta nesta linda manhã de sol e muito calor, e vamos embalar e pegar no tranco se for preciso. Para começar nossas 3 horas de música, que tal escutar uma raiz para estufar o peito e seguir firme e forte na vida? Thank you.
Vai começar então o segundo tempo da final do Campeonato Gaúcho agora. Primeira posse de bola desse segundo tempo é do Santa Maria Soldiers. 20 Soldiers, 0 Bulldogs. Autoriza o árbitro e a bola está voando novamente aqui na PUC. Tentativa de retorno aqui do Jonathan, hein? Ele pega o embalo forte, quebra tackles, chega até a linha de 31 jardas. Primeira para 10, Soldiers. Lembrando que nós ainda temos a nossa rifa, produtos licenciados da NFL, bolas, copos, chinelos. Você pode comprar a sua rifa aqui, logo abaixo da cabine. Primeira para 10, Soldiers. Movimentação no backfield, bola com o BTQ. Tacleado muito atrás da linha de scrimmage pelo China. Grande ação de defesa da equipe do Bulldogs. Perdeu um caminhão de jardas agora nessa primeira tentativa, Sost. É, o BTQ realmente, ele primeiramente busca a lateral de campo. Tentou a lateral, a equipe do Bulldogs muito rápida, muito abrangente. Conseguiu conter essa corrida. O Soldier tentando primeiro uma outside zone aqui, tentando explorar a lateral, onde conseguiu maior sucesso na primeira etapa, tenta repetir, a equipe do Bulldogs diz, não, chega. Segunda descida, aproximadamente 15 jardas aqui os Soldiers. Bola com Douglas, fixa os olhos no lado direito, a bola com Becker. First down, Santa Maria Soldiers. O Douglas acaba fixando os olhos no lado direito, buscando o recebedor de confiança. Becker faz a recepção, escapa dos tackles e garante first down. É, de novo, o Bulldogs usando a marcação mano a mano, assim possibilitando que o Douglas consiga fixar os olhos do recebedor, porque o marcador do Becker, no caso, vai estar olhando diretamente para ele, não vai conseguir ler os olhos do Douglas. Linda recepção, buscando o avanço, o Becker conseguindo receber a bola fora do corpo. E de novo, Soldiers com três recebedores do lado maior do campo, BTQ no backfield. Mano a mano, hein? Primeira para 10. Soldiers tentando forçar uma falta. Sai da falta, número 56. Soldiers, mas a falta foi contra o Soldiers. Primeira para 15. Bola com Douglas. O passe aqui no BTQ, lendo os bloqueios, consegue escapar. Mas ele não chega nem até a linha de scrimmage original da jogada. Excelente ação, excelente trabalho da defesa do Venan Soares Bulldogs, que vai sendo muito agressivo agora. Realmente um excelente tackle, vale destacar essa raça, a entrega do jogador do Bulldogs indo atrás do running back, não deixando que ele escapasse, dando um tackle certeiro, impossibilitando assim o avanço. Segunda longa, segunda bem complicada para o ataque dos Soldiers. É, falta em primeira descida realmente isso, deixa o ataque mais estagnado, o ataque realmente diminui o playbook para buscar jogadas de situações que seja confortável para o ataque, então é hora da defesa aparecer. O Diego Soares, número 27, linebacker de safety, fez uma boa ação anteriormente. Ele que não tinha muito destaque até esse momento, mas aqui com uma boa ação e agora a corrida
do Busanello, quebramos muitos tackles, chega no campo aberto, e aí meu amigo, aonde vai? Força, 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 quase chega no touchdown! Primeira pro gol pro Soldiers, na linha de 2 jardas! Incrível, incrível corrida aqui do Busanello, buscando o interior da linha, consegue o first down e muito mais. Tem jogador do Bulldogs no chão, mas que trabalho das trincheiras da equipe do Soldiers, possibilitando assim a corrida pelo interior da linha. É muito raro da gente ver uma corrida tão longa por dentro das trincheiras. Então, excelente trabalho do Soldiers, first down, coloca a equipe em primeira para gol. Assim, excelente início, não podia ser melhor da equipe do Soldiers. Lembrando sempre o patrocínio aqui, a parceria da Guerreiros do Afiá, que é a empresa com o maior número de representações oficiais no Brasil, Chenich, Riddell, Douglas Pets, Shox Doctor, Cutters, Wilson, etc. Confira as ofertas e formas de pagamento, visite o site guerreirosafia.com.br. Agora o Soldiers numa excelente posição de campo. Na cara do gol. Bola com o Douglas. Tentando passe rápido! Touchdown! Santa Maria Soldiers! Run, pass, option. Foi isso que o Santa Maria Soldiers fez. Diz que não funciona run, pass, option, meu amigo. Funciona assim. Realmente funciona. Douglas lê o China querendo entrar em blitz. Lança nas costas os linebackers. Lindo passe, lindo touchdown. Linda execução de jogada. Touchdown Santa Maria Soldiers. Vamos para o extra point. O Soldiers vai abrindo uma diferença importante. O chute é bom. Extra point é convertido. .27 Santa Maria Soldiers, 0 Venan Soares Bulldogs. Sleeves, joelheiras, tornozeleiras, shorts e camisetas com pad. E pra você, além de rolar no jogo, que gosta de molhar pesado, se prepare porque aqui tem os melhores produtos em tornozeleiras da Guerreiros da FA. Visite o site guerreirosfa.com.br. A bola está em jogo novamente. Dessa vez a ação é com o Venan Soares Bulldogs. A cobertura de punch do Soldiers é incrível, chegando em cima do jogador que sai na linha de 10 jardas. Vai ter uma longa campanha pela frente agora o Bulldogs. Uma longa campanha que agora vai ter que fazer a equipe do Bulldogs. E se quiser continuar tendo chances nesse jogo, precisa pontuar agora. Precisa pontuar agora, colocar a pressão. Verdade. No ataque dos Soldiers. Vai ter que confiar na sua defesa, mas pro ataque do Bulldogs realmente é uma campanha muito importante. Pelo menos conseguir um field goal, se necessário colocar um punch e botar aí o ataque dos Soldiers lá nas costas com a parede. É a hora do Bulldogs, vamos ver o que vai acontecer. A defesa do Soldiers permanece a mesma, o Fabrício no fundo, aparentemente uma cover 3 aqui. E o coturno de Tyrande aqui. Atenção. Pedimos aqui
os bombeiros aqui, ajuda, na arquibancada, bem próximo à cabine, por gentileza. Pedimos ação rápida aqui dos paramédicos, por favor. Ação rápida aqui da equipe dos paramédicos. Um problema aqui na arquibancada. Só. A ambulância não precisa sair. Retomaremos o jogo. Então o jogo será retomado. Após esse incidente. Bom, o jogo será retomado aqui então. Primeira para 10. Já temos falta na jogada. Só. Offside, número 29, defesa, 5 jardas ainda primeira descida. Então a falta contra o Santa Maria Soldiers. E avança aqui o Bulldogs. Interessante ver o coturno de Tyrande nessa jogada, hein? Exatamente. Bola com o quarterback, o play action. O passe lateral consegue a conexão. E faltou muito pouco aqui para o first down. Ou conseguiu? Não, conseguiu o first down. First down, Bulldogs! Um first down muito bem construído. O play action, na sequência, o passe para a lateral. Excelente recepção, excelente
tackle também da equipe dos Soldiers, first down. É isso que tem que fazer, é manter o jogo terrestre, mas também não deixando de lado o jogo aéreo da equipe do Bulldogs. E agora é a hora, o Bulldogs precisa trabalhar na sua campanha ofensiva, jogo terrestre. Aqui pelo lado esquerdo, avançando ali meia jarda no máximo, segunda. Segunda descida para 9 jardas e meia para o Bulldogs. Mostrando Vamos pressão, lá. Hein? Segunda longa. O passe rápido aqui pro Coturno. O drop. Acabou dropando a bola. E agora é uma terceira descida. É, foi o... Terceira pra 9. A recepção realmente não é a dele, não é a do Coturno. Não costuma realmente receber muitos passes. Ele, que é running back, normalmente... não age nessa questão de recepção, não é tão envolvido no jogo aéreo, acabou deixando a bola cair, terceira longa para a equipe do Bulldogs. Terceira importante. As duas torcidas, é o momento de apoiar agora. Uma paralisação por causa de um timeout do Bulldogs. Pediu um tempo aqui o Bulldogs. Timeout Bulldogs. É o primeiro timeout do time no segundo tempo, restando 7 minutos e 30 segundos. O tempo vai avançando, 27 para o Soldiers, 0 para o Bulldogs. Não é uma missão fácil para o Bulldogs, mas também não é impossível. Mas o Soldiers é uma das melhores equipes do Brasil. Um grande confronto aqui na PUC. É, com certeza, mas ainda insiste em ficar em situações longas a equipe do Bulldogs. É, era uma terceira longa, antes da paralisação a gente conseguiu ver que era uma jogada de corrida, mesmo os Soldiers mostrando pressão, agredindo a linha de scrimmage, provavelmente seria uma corrida, e quando tem pressão e é corrida, em geral, a defesa ganha essa batalha. Então, se quando for ver a pressão, o QB tem que realmente chamar um passe, botar a bola nas costas dos linebackers, conseguir produzir algo no jogo aéreo. Momento importante agora. Drawback, quarterback, Christian. Tenta o passe muito longo, passe forte demais. Não consegue nada. A defesa dos Soldiers para o ataque. E o Bulldogs vai ter que devolver a bola para Santa Maria. Infelizmente o Bulldogs não conseguiu, não teve sucesso nessa terceira descida. Era de novo uma rota comeback, onde o wide receiver busca a sideline. Acho que mesmo recebendo a bola não teria chance do first down. E o Soldiers recebe de novo a bola. Acredito que em grande posição para o ataque conseguir mais uma bela campanha. Também agora é hora do Soldiers conter o relógio, né? Trabalhar com o relógio, jogar junto com ele. E agora tudo para a defesa do Bulldogs. O punt foi realizado. Não é muito longo. Kika aqui na linha de 40 jardas. Nós temos uma falta na jogada, aparentemente contra o Bulldogs. Só. Formação ilegal, 5 homens no backfield, Bulldogs. 5 jardas serão aplicadas no final da jogada, primeira descida Soldiers. Então, realmente uma falta contra o Bulldogs. Os Soldiers aceitam o resultado da jogada e mais 5 jardas após a finalização da jogada. E é dali que vai começar o ataque de Santa Maria. Primeira para 10, Santa Maria Soldiers, exatamente no centro do campo.
A gente pode ver aqui o Nathan Dias, que é wide receiver, posicionado como um running back. E o Busanello, também no backfield. Um split back aqui, agora pede um motion. O Douglas, bola com o quarterback. Tenta a jogada mais profunda. Nada feito. Excelente leitura do China, cortando a linha de passe, desviando a bola. Segunda para 10 Soldiers. A intenção do ataque dos Soldiers era muito clara. Era botar o Nathan como running back. Supostamente, com a marcação em mano a mano, um linebacker cobriria ele. Então, a rota era uma cross para tentar ganhar na velocidade. Mas o China foi muito bem na jogada. Conseguiu defletar o passe. É uma situação longa para a equipe dos Soldiers. Segura essa defesa do Bulldogs que eu quero ver. Vamos lá. Segunda descida longa. Optando pelo jogo terrestre ali com Limana. A defesa chega imediatamente. Então agora os Soldiers têm uma terceira longa. Momento importante aqui para o jogo. Vamos ver o que é nesse que momento que as torcidas gritam mais. Cadê a torcida do Bulldogs? Vamos ver também um apoio para o ataque, a torcida do Santa Maria Soldiers! Uma briga bacana também entre as torcidas, muito barulho aqui na PUC. Atenção à pressão. Vem com tudo aqui o Bulldogs, o passe rápido, o Adner consegue a recepção, corta a marcação, incrível! Ali no lado direito consegue o avanço, vai avançar e agora, meus amigos, já era, já era, já era! Touchdown! Santa Maria Soldiers, a sinalização de touchdown tem uma falta, aparentemente após... A jogada, touchdown incrível, incrível, incrível do Adner Soust. Incrível, realmente foi o Douglas. O Douglas fez uma leitura incrível, lançou pro lado que veio a Blitz veio do lado direito, dropou do lado esquerdo, onde é que estava mostrando, o passe foi nas costas linebackers. Agora, a corrida que fez o nosso recebedor até o touchdown, realmente ganha os prêmios do touchdown, lindo, lindo, lindo touchdown, Santa Maria vencendo o jogo agora. 27-0. Só. Após a jogada, quando ativa o Bulldogs, a falta será aplicada no kickoff, 15 jardas, número 3. É, ali uma falta antidesportiva por comemoração. Realmente uma falta pra lá de questionável do Adner. Número 3, o Bulldogs, da defesa. O Guilherme Oliveira, número 3, do Bulldogs. E agora o chute do Santana. Chute é bom.
Bom, então o jogo agora, no terceiro período, 34 Soldiers, 0 Bulldogs. A missão cada vez mais difícil aqui para o Bulldogs. Mas tem mais uma campanha aqui para tentar se aproximar do placar. Precisa tomar uma ação rápida agora. Basicamente, o Bulldogs não pode mais sofrer pontos aqui. É verdade. Nesse ponto do jogo. Vem o play action. O passe completo! Que ação de defesa do Ziegler. Chegando um tackle certeiro, uma leitura certeira. Segunda descida. Pro Bulldogs. O ataque do Bulldogs, então, faz um play action. Consegue enganar os linebackers da equipe dos Soldiers. Lança atrás deles uma linda recepção, um lindo passe. So. Offside, número 67, defesa. Pilagem foi declinada, segunda descida. E agora é uma segunda curta. Como eu havia falado, segunda curta é a descida do ataque. Pode abrir o playbook, pode correr, pode fazer play action, passar a bola. Pode fazer várias coisas. Vamos ver o que o ataque do Bulldogs nos traz. De novo com o turno de tight end do lado esquerdo, lado menor do campo, dois wide receivers do lado maior. Vem agora a ação de ataque aqui do Bulldogs, tentando escapar com seu quarterback. Consegue escapar de uns tackles e garante o first down Bulldogs. O Christian resolve também com as pernas. Sabe correr bem. Fez as leituras e garantiu o first down. Primeira para 10. Bola com o Bulldogs, tentando o jogo terrestre. Infiltração chegou. Grande ação na defesa. Tive a impressão de que o jogador do Soldiers acabou colocando, agarrando a máscara do jogador do Bulldogs. Mas não foi o entendimento da arbitragem. Segunda descida para 11 jardas. De novo, vem o Bulldogs, ação de passe aqui pelo lado esquerdo do ataque. A sinalização é de passe incompleto. Bulldogs acreditando bastante nas rotas comeback. De novo, quando o wide receiver corta para a sideline. Mas foram três tentativas, três passes incompletos. Até então não tem surtido efeito essa rota em especial. Talvez seja a hora do ataque do Bulldogs buscar um passe mais profundo, buscar as costas dessa secundária do Soldiers, que é difícil, mas como o jogo já está 34-0, acredito que seja a hora de arriscar mais, soltar o braço realmente pro lado do Christian. Então, Coturno permanece de tight end próximo ao L, dois wide receivers no lado menor. Terceira descida, forçando aqui uma falta. Vamos aguardar a sinalização. Saída falsa, número 34. Ataque, 5 jardas ainda, terceira descida. Então, uma saída falsa agora contra o Bulldogs, que vai dificultar ainda mais o trabalho nessa terceira descida. Agora é uma terceira descida para 16 jardas. Vamos ver o que o Bulldogs consegue tirar da cartola agora. Realmente o Christian vai ter que tirar um coelho da cartola. Situação muito longa, muito complicada para esse ataque do Bulldogs, que precisa desesperadamente de um first down agora. Se quer ter qualquer tipo de chance ainda no jogo. Situação muito complicada e importante. E o Coturno permanece de tight end na jogada, hein?
Terceira para 16. Bola com o QB aqui. Faz as leituras. Chega a pressão. Ele tem que escapar pelo lado esquerdo. Vai tentar soltar a bola rapidinho. Joga a bola fora. Quarta descida. Quarta descida. E o Soldiers vai receber a bola novamente. É perigoso. Perigoso quando a gente fala que o Soldiers vai receber a bola novamente. Agora é hora do ataque terrestre do Soldiers aparecer, conter esse relógio, gastar o quanto puder. E o que resta agora é acreditar na defesa do Bulldogs, realmente procurando algum turnover, algum milagre que aconteça. Pode ser nesse punch agora, pode ser na próxima jogada. O que não pode acontecer é desistir. Futebol americano a gente não pode desistir de maneira alguma, porque sempre há chances. Quanto menos esperar. Punch executado. O punch é muito ruim, mais uma vez. Não dá uma boa posição para sua defesa. Coloca os Soldiers quase já no meio campo. Mas é dali que começa o ataque de Santa Maria. É como eu ia falando, o ataque dos Soldiers agora vai controlar o relógio, vai gastar, vai correr com a bola. Tem um ataque terrestre muito eficiente para isso, então não vejo problema algum pro Douglas deixar essa bola no chão e conseguir ganhar jardas até chegar a uma linha de field goal, que seria excelente para a equipe do Santa Maria Soldiers. Mas ainda há uma defesa feroz do Bulldogs pela frente, então vamos ver, vai ser legal essa campanha de OB agora. Basicamente, o Bulldogs, nessa situação de jogo, de campo, não pode mais sofrer pontos, né? A gente, pra tentar presenciar aqui uma das maiores viradas da história do futebol americano mundial. O passe completo agora do Douglas, numa rota pra fora. O Bulldogs realmente é em busca de um milagre e não pode mais sofrer pontos aqui. Douglas faz o read option, faz a leitura, ele mesmo vai enfrentando os marcadores, avançando. Consegue aí mais de 10 jardas de corrida na leitura. First down, Santa Maria Soldiers. Foi corajoso agora, o Douglas tomou ainda um hit ao final da jogada. Eu acho um pouco desnecessário, o Douglas tem que se cuidar. Tá jogando a final, mas provavelmente daqui a poucos meses haverá mais um campeonato importante, então sua saúde tem que estar em alta, porque ele é a cara desse ataque do Santa Maria Soldiers, coordena esse ataque, lidera muito bem, um dos melhores QBs do estado, se não o melhor. Então, é first down, vamos ver como é que age agora. De novo, defesa do Bulldogs mostrando mano a mano. Douglas chama os wide receivers para mais perto, junta esse box e vem a jogada. Primeira para 10. Douglas, muito tempo para pensar. E o passe no Becker, garantindo ali 6 jardas de avanço. 5 jardas. Segunda para 5 para o Santa Maria Soldiers, que vai avançando. Ótima movimentação do Douglas dentro do pocket, conseguindo fugir da pressão. Escapa para a direita. Faz o passe no Becker, que sempre consegue se marcar dos seus corners. Faz a recepção até difícil na sideline. E garante a segunda descida curta para a equipe do Santa Maria Soldiers. Convidamos então o Felipe Freitag. Felipe Freitag ganhou uma sleeper do Giants ao número 34 da sua ficha. Por favor, retirar aqui embaixo da cabine. E agora tivemos mais um false start contra a equipe do Soldiers. Mais um false start. Saída falsa, número 74, Soldiers. 5 jardas. Em cima do murado aqui. Segunda descida. Então agora volta para a linha de scrimmage original. Segunda descida para 10 para o Soldiers.
Atenção, leitura! Invasão total aqui do Bulldogs, nada feito! Grande ação de defesa do Bulldogs. Parando o avanço. E o Douglas organiza seu ataque sem huddle, hein? E agora é uma terceira descida longa. Final de terceiro quarto. Final de terceiro quarto. Vamos para o último ato aqui do Gaúcho Ball 2019. Bulldogs procurando um milagre. O Soldiers querendo manter a sua dinastia. Convidamos então a ficha número 38, outro sorteado aqui, número 38, Anderson Tasca. Ganhou um copo do Cowboys, por favor, retirar aqui embaixo da cabine. E também o número 76, Carmen Becker. Ganhou uma bola da Wilson, número 76, a ficha, por favor, retirar aqui embaixo da cabine. Terceira descida para 13. Fazendo as leituras aqui. Bulldogs não vai para blitz. É mais conservador. O passe longo no meio do campo para o Becker. Já era! Touchdown! Um passe lindo para o Becker. Nassim. Atrás do marcador. E o Soldiers vai garantindo mais um título do Campeonato Gaúcho. É uma linda rota do Becker, realmente ganhando na velocidade de um dos melhores corners que o Bulldogs tem. Um lindo passe do Douglas, um belo toque na bola para conseguir botar o Soldiers ainda mais perto do Gaúcho Ball. O chute não foi bom. Então agora o Soldiers tem 40, o Bulldogs tem 0. Vai garantindo o título aqui o Santa Maria Soldiers. Devido à diferença superior a 34 pontos no placar, está ativa a Mercy Rule. Então está ativa aí a Mercy Rule. O jogo tende a andar mais rápido a partir de agora, porque o relógio só vai parar nas trocas de posse e nos pedidos de timeout. Logo mais, a arbitragem também confirma o tempo restante do quarto. Kickoff foi dado. Vem a equipe do Bulldogs aqui tentando cortar. Abertura aqui no lado esquerdo. Conseguiu um bom avanço. Santana foi taclear. Melhor avanço no Special Teams do Bulldogs. Temos falta na jogada. Vem a arbitragem aqui.
Wilson. Bloqueio legal pelas costas, número 7-9, Bulldogs. 10 jardas do ponto da falta, primeira descida Bulldogs. Então, uma falta ainda contra o Bulldogs. 10 jardas do ponto da falta. E uma primeira descida para o Bulldogs. Convidamos, então, a ficha número 15. Ficha número 15. Rafael Laio ganhou uma sleeper do Seahawks. Com o Bulldogs. Tentando um milagre aqui. Um avanço interessante aqui de 9 jardas, Sost. É, e tem que ir pro huddle rápido agora. Tem que manter, tem que fazer esse huddle rápido, sair pra jogada o mais rápido possível, porque o tempo é inimigo direto do Bulldogs, tanto quanto a defesa do Soldiers. Mas tem que atingir também um pouco mais o hurry up. Então, ir pra jogada sem fazer o huddle em si, e buscar jogadas explosivas. É a única maneira que o Bulldogs tem de conseguir qualquer coisa aqui nesse jogo ainda. Somente se baixar o verdadeiro espírito Aaron Rodgers no quarterback do Bulldogs agora, que tenta se movimentar. Olha só, meu amigo, tentou um passe longo. Aí que eu me refiro. Aaron Rodgers. First down, Bulldogs. É um bom trabalho do Christian dentro do pocket, conseguindo fugir da pressão, faz um passe em movimento na sideline para o seu recebedor. Realmente muito bom trabalho. Bola com o quarterback de novo, jogo terrestre, tentando encontrar aqui um espaço. Chegou a defesa dos Soldiers para acabar com a festa, o Zanonzinho ali estava na jogada, muito explosivo, mas consegue um avanço aqui de 2 jardas, segunda para 8. Esse interior da linha defensiva dos Soldiers, muito forte, temos aqui um jogador lesionado, a arbitragem solicita a entrada dos paramédicos e o jogo está paralisado por enquanto. Convidamos então a ficha número 58, Nicole Gonzalez. Segunda para 8. Bola aqui com o Christian, faz a leitura. O passe aqui no coturno. Marco Coponi dizendo chega para ele. Tackle imediato. Terceira descida para 9 jardas. Novamente uma terceira longa para a equipe do Bulldogs. Um excelente tackle na jogada anterior do Copney, mas terceira longa agora,
realmente muito difícil. Tem que buscar alguma maneira de infiltrar, talvez, as laterais da equipe do Santa Maria Soldiers, que são até um ponto mais vulnerável. O Christian tem sido muito bem quando se movimentou dentro do pocket. Talvez seja essa a solução numa situação de terceira descida. Vamos ver o que faz realmente aqui a equipe do Bulldogs. O turno permanece de Tyrant. Marcação mano a mano. Tentando forçar uma falta aqui o Bulldogs. O passe curto de novo. Marco Coponi chegando em cima da jogada. Arbitragem sinalizando uma quarta descida, então. E aqui o Bulldogs vai ter que arriscar, né? É, não tem muito o que fazer, perdendo dessa vantagem. Timeout Bulldogs. É o segundo timeout do time no segundo tempo, restando 8 minutos e 40 segundos para o fim do jogo. Solicitamos dar uma ficha número 30, Camila Miranda, ganhando uma sleeper, a ficha número 30, por favor. Então o Bulldogs vem para campo numa quarta descida. Quarta descida para definição. Bola com o quarterback. Chega a pressão, o passe completo! Parece que chegou na marca do first down. Sinalização da arbitragem é... First down, Bulldogs! Vinícius Bez, o árbitro principal da partida, faz o sinal. First down, Bulldogs avança na quarta descida. Excepcional passe, muito bem localizado a bola no recebedor. Faz uma recepção difícil porque recebe e já toma uma paulada de dois jogadores do Soldiers. Então, first down, excepcional nessa jogada. Ainda precisa de um milagre do Bulldogs. Mas ainda há tempo. O Bulldogs precisa ser mais profundo nessas jogadas. Muito passe na rota flat, muito passe buscando o running back. Então, a princípio, agora o Bulldogs deve tentar o jogo mais aéreo, mais agressivo, em maior profundidade. Vem o quarterback. A pressão chega, ele se movimenta, busca uma leitura. De novo, passe curto, passe incompleto. Christian usando os passes curtos aqui, mas perdendo dessa desvantagem 40-0, realmente fica muito complicado utilizar esse meio de jogo. Acho que tem que explorar a marcação de mano aqui nas laterais, nos cornerbacks, tentar explorar essa questão, porque continuando pelos passes curtos não vai conseguir muito avanço. A equipe do Soldiers é uma equipe que tacleia muito bem, então é muito complicado conseguir as jardas após a recepção, que é isso que se busca num passe curto. Mas acredito que o Bulldogs agora tem que partir para a agressividade, realmente jogar aéreo. Segunda descida para 10. Drawback do quarterback. O passe mais em profundidade, muito distante do recebedor. Não consegue ali nenhuma chance nessa conexão. Terceira descida para 10. O Christian tentou exatamente o que eu havia falado, buscar nessa marcação que o Soldiers faz, onde o cornerback fica de mano, principalmente nas laterais. Eu acreditei até, vendo daqui, que o Christian tinha uma opção melhor na parte de cima do campo, onde o Fabrício não estava lá, cobrindo o fundo. Então, realmente, tentou o passe no campo curto. Mas é isso, não tem muito o que fazer. Agora, talvez, o Bulldogs vá lançar uma comeback, onde os corners já estão preparados para as bolas longas, mas vão... O wide receiver corta antes e recebe o passe de segurança. Terceira longa.
Terceira descida, vem o Christian. A pressão chega, o passe no meio, defletido! Nenhuma chance nessa recepção. Grande ação de defesa do Santa Maria Soldiers. Mais uma quarta descida. Talvez a jogada do jogo aqui, hein? Bola com o Christian. Faz a leitura mais longa. Passa em profundidade. Tinha uma chance aqui o recebedor. Passe incompleto. E a bola é do Santa Maria Soldiers. Buscava o Christian, o Vinícius Marques. Ele, na verdade, é corner e joga também de wide receiver. É kicker nas horas vagas também, faz esse papel também, um jogador excepcional. Mas o passe foi um pouco alto, um pouco com muita força, muita mostarda na bola. A bola volta para a equipe do Santa Maria. O Will está indo para o huddle, então o nosso querido Douglas está descansando agora. E provavelmente a equipe vai manter a bola somente no jogo terrestre para gastar realmente o relógio. Então, William Guterres, o quarterback... O backup aqui da equipe dos Soldiers, número 4 em campo. Para mais essa campanha. E o fumble no snap. Ele tenta escapar da pressão. Tem muito tempo para lançar. Consegue ir pelo lado esquerdo. Interceptado! Incrível, incrível. O Will Guterres, o quarterback. Entrou em campo e foi interceptado. A bola volta com o Bulldogs. É, o Will acabou forçando o passe na pressão, na fogueira. Não é a dele tendo escapado do pocket. Fez um passe já próximo da linha de scrimmage, onde é que ele foi forçado a lançar a bola. É, a bola volta para o Bulldogs. É o turnover que o Bulldogs precisava, mas agora o tempo já não colabora para a equipe. Vamos ver o que apronta então esse ataque do Bulldogs. Pedimos, por favor, o Bess depois confirmar o tempo de jogo. Ainda não desiste de apoiar o Bulldogs. Vem o Christian. Boa escapada aqui pelo lado esquerdo. Consegue um avanço interessante de 9 jardas. Segunda tentativa para 1 jarda agora. O Bulldogs. Polegadas, né? Para garantir mais um first down. É. O Christian não consegue... Um bom avanço aqui, fugindo do pocket, uma boa percepção por parte dele. E a arbitragem confirma o first down nesse momento. First down, Bulldogs. Um first down, uma bela corrida aqui do Christian. Precisa buscar um passe longo aqui, mas já não há mais tempo para muita coisa. O Soldiers vai ficando com mais um caneco. As duas torcidas continuam dando show. Vamos ver o barulho da torcida do Venan Soares Bulldogs. Vem o Christian. Trabalha o pocket. Vai ser sacado o passe incompleto. Vamos ver agora o barulho daqueles que vão levantar o próximo caneco, Santa Maria Soldiers! 40 para o Santa Maria Soldiers, 0 Bulldogs. Aviso de 2 minutos. 2 minutos para o final do jogo.
2 minutos. Faltam 2 minutos para acabar o jogo e oficialmente o Soldiers levantar a taça de campeão. Christian tentando mais um passe de grande defesa aqui do cornerback. O Benhur, número 21. E agora um tempo médico no campo. Mas o jogador consegue se levantar, o número 11, wide receiver da equipe do Bulldogs. O Márcio Machado. Terceira para 10, é a última campanha do Bulldogs. Bola aqui com o Christian. Tentando uma última ação aqui, tem tempo. Ele prefere o jogo terrestre. Sai do campo. Depois de ganhar 4 jardas. Quarta descida pro Bulldogs. E o Soldiers pede um timeout. Timeout, Soldiers. É o primeiro timeout do segundo tempo, restando 1 minuto e 30 segundos para o fim do jogo. 1 minuto e 30. Faltando então 1 minuto e 30 para acabar o jogo. Quarta descida, Bulldogs. Jogada para garantir o título para Santa Maria. Bola com QB. Escapando aqui para o lado esquerdo. Então é turnover on downs, a bola é do Santa Maria Soldiers. Solicitamos, por favor, a ficha número 15 novamente, Rafael Lago, para retirar a sua sleeper do Seahawks. Rafael Lago, a ficha número 15. Falta muito pouco. Mas o Soldiers vem em formação de ataque mais uma vez. Quer jogo, Soldiers. Bola com Will. Bastante tempo. Passe no meio. Passe foi fraco. Não conseguiu encontrar o seu recebedor. Timeout, Soldiers. É o segundo timeout do time, restando 41 segundos. Soldiers quer jogo. Pediu mais um timeout.
Will no backfield fazendo a leitura. Faz o drawback. Vai tentar escapar, conseguiu fazer um bom trabalho aqui. Agora o Will tentando resolver com as pernas, é derrubado! Demora demais para tomar sua decisão. E acabou perdendo ali quase mais de 10 jardas. Timeout, Soldiers. É o último timeout do time, restando 30 segundos para o final do jogo. Então agora uma terceira descida. Will com a bola, bastante tempo. Passe no meio. Recepção do Tyren. Consegue um avanço. Ali de mais de 12 jardas. E o hurry up aqui da equipe dos Soldiers, hein? Hurry up, Soldiers. Jogador do Bulldogs caído. Quarta descida. Vem os Soldiers para arriscar essa quarta descida. Will, vem a pressão. O passe foi para trás. Final de jogo! O Santa Maria Soldiers é campeão do gauchão de futebol americano! Parabéns à equipe do Santa Maria Soldiers, mais um título! Parabéns também à equipe do Bulldogs, lutou bravamente, uma grande equipe! Batalhou até o final e assim acaba o gauchão 2019, Soust. Realmente uma exibição de gala da equipe dos Soldiers. A gente não podia esperar nada menos. Uma equipe campeã, uma equipe que tem espírito de ser campeão do gaúcho. Então, parabéns especial para a equipe do Santa Maria. Parabéns especial para a equipe do Venâncio, que chegou até aqui sem sofrer nenhum ponto e acaba enfrentando um ataque com esse dinamismo, com esse peso que é a equipe dos Soldiers. Então, a gente se despede desse gauchão com a vitória excepcional do Santa Maria. Um domínio até o final. Soldiers, campeão 2019. Parabéns às duas equipes. Parabéns às duas torcidas. Fazendo uma festa grandiosa. E assim encerramos mais uma transmissão. Muito obrigado pela parceria de todos vocês aqui no estádio e em casa. Grande abraço e até o ano que vem. Gauchão 2019, Soldiers campeão. Bulldogs, excelente apresentação. Parabéns às duas equipes.
Pedimos então para que todos os MVPs do Campeonato Gaúcho, já divulgados pela federação, busquem, por favor, entrar em campo para receber e anunciar e ser anunciado as suas premiações. Todos os MVPs anunciados pela federação, favor buscar entrar em campo para o anúncio oficial das suas premiações. Boa tarde. A gente vai fazer a entrega agora dos troféus individuais do Campeonato Gaúcho. Eu vou pedir que todos os atletas escolhidos que estão presentes no estádio venham até aqui para a gente começar as premiações. Obrigado. Então vamos começar a fazer a entrega dos prêmios individuais. Eu vou chamar aqui o Vinícius Bess para entregar o prêmio de melhor árbitro do campeonato. Por favor, Vinícius. Obrigado. Valeu, cara. Prazer. Eu vou chamar agora o melhor jogador sub-20 do Campeonato Gaúcho, Adner. Vem cá, cara. Não quer ganhar prêmio, cara? Parabéns, cara. Parabéns, merece, cara. Parabéns, Zé. Mantendo
time do Santa Maria Soldiers, vou chamar o melhor jogador de ataque da competição, Douglas Rodrigues. Parabéns, cara. Mantendo a sequência, eu vou chamar aqui o melhor jogador pela escolha popular da comunidade do futebol americano do Rio Grande do Sul, o seu Nicolas, quarterback do Armada, Armada Lions. Aí, cara, parabéns, cara. Parabéns, velho. Parabéns. Vamos chamar aqui o melhor jogador de times especiais do Campeonato Gaúcho de 2019. Ele que vem com recorrência ganhando esse título aqui, Douglas Torres. Vem cá, Douglas. Aplaudir ele, gurizada. Parabéns, cara. Merece muito. Deixa eu botar o prêmio aí, é? Valeu. Valeu, cara. Vou chamar um... Agora, a escolha, o melhor jogador de defesa do Campeonato Gaúcho de 2019. Ele, Ronan Silva, Nego B.A. Sabe que tu merece mais tudo isso aí, né, meu? Merece, meu. Valeu. Vou chamar agora o jogador escolhido como melhor jogador da final de hoje, o wide receiver Becker do Santa Maria Soldiers. Parabéns, cara. Parabéns, cara. Vamos tirar uma foto, né, cara? Obrigado, cara. Faltou o último prêmio individual. Quem comanda a equipe vencedora? O melhor treinador do Gauchão 2019, Gustavo Petter. Valeu, cara. Parabéns, cara. Parabéns, velho. A gente vai dar um seguimento agora nas premiações. Eu vou chamar a arbitragem para receber a sua medalha, porque aqui a arbitragem ganha medalhas também. Parabéns, cara. Parabéns, valeu. Eu que agradeço, valeu. Valeu, Ribas. Valeu, meu. Valeu, seu Mauro. Valeu, cara. Valeu, Álvaro. O mais querido Álvaro. É, aí. Melhor árbitro da galera, Álvaro. Aí, ó. Valeu, Javi. Que é, hein? Aí, ó. Valeu, Gustavo. Pode crer. Então agora vamos começar a premiar as equipes. Vamos chamar para cá a equipe do Bulldogs Futebol Americano. De cá para lá. Já vou. Feito, cara, parabéns. Parabéns.
Valeu, meu. Parabéns, cara. Valeu. E aí, seu? Aí. Valeu, cara. Parabéns, cara. Parabéns. E aí, meu? Deixa eu tirar aqui. Para, ah, já pegou, já pegou. Valeu, obrigado. Parabéns, meu irmão. Obrigado. Valeu. Velho. Parabéns, velho. Foi futuro. Parabéns, meu. Vai ter evento, cara. Parabéns. Cara, eu preciso te combinar contigo depois quem é que vai entregar o troféu. Não, e também. Isso. Tá, beleza, eu te chamo. Vou entregar pra ti aqui. Deixa eu entregar pro coach. Aí, coach. Meu bruxo. Parabéns, cara. Valeu, meu. Obrigado, meu. Merece aí, viu? Valeu, cara. Obrigado, cara. Valeu. Valeu, meu. Valeu. Valeu, obrigado, cara. Valeu, valeu. Sobraram essas? Vai pro... Valeu, bicho. Aqui, o presidente treinador do Bulldogs Futebol Americano, Miguel, para receber o troféu de segundo lugar da competição. Valeu, cara. Parabéns, cara. Parabéns. Tira uma foto. A equipe campeã do Campeonato Gaúcho 2019, Santa Maria Soldiers! Mais 5 minutos, mais 5 minutos.
a taça do campeão gaúcho do de futebol americano 2019, ok? Para os jogadores do Soldiers, que tem 6 títulos estaduais. Parabéns, velho.